A ex-concorrente da Casa dos Segredos explica o sentimento que teve pelo namorado da atriz Mariana Monteiro. A rapariga de Oliveira de Azeméis esteve a conversa com João Paulo Rodrigues e Cláudio Ramos no programa Queridas Manhãs, da SIC, na rubrica Bons Lençóis. Em conversa falou-se de João Mota, mas sem mencionar o nome do namorado de Mariana Monteiro. A ex-concorrente do Secret Story 2 estava sujeita a várias perguntas do público exterior em que tinha três opções de resposta: sim, não ou talvez. A pergunta, é possível amar duas pessoas ao mesmo tempo? Fanny respondeu de caras, não acho que seja possível. João Paulo foi da mesma opinião da jovem, pois não acredita que seja capaz de estar apaixonado por duas pessoas. Já, Cláudio Ramos é de outra opinião. O comentador do programa Passadeira Vermelha, da SIC Caras, acha provável que amar duas pessoas ao mesmo tempo aconteça. Eu posso sentir amor por ti, Fanny, e ter uma relação contigo. Mas conheço, dirigindo-se ao colega, João Paulo, e começo a apaixonar-me por ele, explicou o apresentador. Eu posso gostar de umas coisas entre outras nele, acrescentou. Ao que a namorada de João Almeida responde, arranja uma pessoa com isso tudo. Cláudio volta atrás no tempo e relembra Fanny do que lhe aconteceu na Casa dos Segredos 2. Tu quando estavas na Casa dos Segredos tinhas o teu namorado fora da casa e sentiste um encantamento lá dentro. Sem hesitar, Abele Portugais explica ao apresentador, uma pessoa está fechada dentro de uma casa e esquece-se de tudo. Da voz, da cara. O apaixonar-se por duas pessoas pode acontecer quando a relação está tremida e não é sólida, conclui. Fotos, Impala DR. Leia também. Salvador Sobral. A vida no hospital. Cristina Ferreira. Surge com o cabelo mais curto do que nunca. O bombeiro que está a comover Portugal. 5 dicas para quando só tem 5 minutos. Cláudio Ramos está apaixonado.